um beijo aí, dá um beijo. Beijo. É, Théo, tá cansado, né? Estando, comeu tudo. E o cutelinha? Tá até o cutelinha, velho. Você não vai comer, não? Não vai comer, não, meu? Ai, mano, come essa comida aí, ó. Senão eu vou comer essa comida aí, meu. Come logo, senão eu como, hein? Come logo, senão eu vou comer, maluco. Hã? Vai, come, come. Come, meu. Ixi, Maria. Bicho preguiçoso, vai comer deitado, folgado. É pra putaria, velho. Fica moscando aí que o Theo vem e come, viu? Fica. Eu vou pegar essa comida pra mim, mano. Eu vou pegar essa comida pra mim, meu. Eu vou comer. Ah, vou comer. Eu vou comer. Ah. Cutelinha, velho, pai. Tô bonitão, velho. Cadê o Theo, seu filho xarope? Loucão. Hã? Vamos lá ver o que ele tá aprontando. Até o xarope. Olha o Lucão aí. Quase me derrubou, esse é loucão mesmo. Alô, galera. É o Théo e o Pistelinha, meus negão. Fui, valeu.